It is such fun creating characters, writing stories, even doing interviews. And when you do something that you know the fans seem to enjoy, that gives you such satisfaction, you don't want to stop. Todo mal, cuidado, lá vem o Homem-Aranha. Se ele é forte, pode crer, da radiação vem o seu poder. Ele se balança por aí, quando o perigo está por vir. Cuidado, lá vem o Homem-Aranha. Ao anoitecer, se alguém precisar, seja onde for, o Aranha vai estar lá. Homem-Aranha, Homem-Aranha, o amigão da vizinhança, dinheiro, família, ignora, manda todo o mal embora. Cuidado, lá vem Homem-Aranha. Seja onde for, o Aranha vai estar lá. Homem-Aranha, Homem-Aranha, o amigão da vizinhança, dinheiro e família ignora, manda todo o mal embora. E então, a vida tem emoção, e onde tiver confusão, terá o Homem-Aranha. Quando o perigo está por vir, cuidado, lá vem Homem-Aranha. Ao anoitecer, se alguém precisar, seja onde for, o Aranha vai estar lá. Homem-Aranha, Homem-Aranha, o amigão da vizinhança, dinheiro e família ignora, manda todo o mal embora. Cuidado, lá vem Homem-Aranha. Seja onde for, o Aranha vai estar lá. Homem-Aranha, Homem-Aranha, o amigão da vizinhança, dinheiro e família ignora, manda todo o mal embora. E então, a vida tem emoção, e onde tiver confusão, terá o Homem-Aranha.